Convenção Regional de Contabilistas é uma grande oportunidade de incentivar os jovens aqui de Sorocaba e região a seguirem uma profissão tão bonita, tão importante e que exige tanta responsabilidade. A felicidade que nós tivemos no nosso evento foi de contar com a presença máxima das autoridades contábeis do Estado de São Paulo. José Maria Chapina, presidente do SESCOM, presidente do Conselho Regional da Contabilidade, presidente do IBRACOM, enfim, era a nata do Estado de São Paulo presente em Sorocaba. A contabilidade é a ciência, né? É uma ciência e que tem que ser olhada como uma ciência e respeitada como tal. Então, a universidade olhando para o profissional do futuro, trazendo pessoas que possam falar sobre as suas experiências e homenagear pessoas de destaque, eu acho que isso reforça todo o trabalho em busca do reconhecimento público e a valorização da contabilidade no Brasil. Uma homenagem que eu me lembro de papai, e o orgulho que ele tinha desse diploma, o grande contador que ele foi, que, como eu citei aqui, e ele sempre foi um entusiasta e dizia que a contabilidade abriu para ele a janela do mundo. E eu me lembro ainda no ano passado, com a mudança da legislação, a preocupação dele em convocar todo o pessoal para trazer, dizer, nós precisamos aqui fazer isso antes dos outros chegar na frente. Essa homenagem a ele, principalmente quando nos foi entregue também a inscrição dele nos sindicatos contabilistas, foi realmente muito emocionante para nós e para a nossa família. Nós iniciamos ontem a convenção de contabilista, empresário e contabilidade com o evento do CRC Jovem. Nesse local onde hoje ocorreu a cerimônia da palestra magna do José Maria Chapina, ontem aqui havia aproximadamente 300 jovens. Palestra sobre ética e transparência, com o palestrante Mauro Manuel de Nóbrega, onde os estudantes ficaram perplexos pela sua dificuldade e pela sua responsabilidade que a profissão exige. Os líderes da contabilidade, Fecontesp, IBRACOM, e todos o nosso vice-presidente lá no Conselho Federal, Balaminuti, representa quanto que é importante um evento dessa natureza. Para que o contabilista e o estudante venha a reciclar, aprender um pouco, lidar com essa contabilidade atual, conhecer também no meu workshop as empresas parceiras do evento, que traz bastante facilidade dentro da área de software e trabalho dentro do nosso dia a dia.
momento de encontro com aqueles profissionais que deram grande visibilidade ao setor, os dirigentes e representantes de contabilidade aqui no estado de São Paulo.